Existem várias formas e ações para melhorar a performance. Se forem questões comportamentais que estão impactando na minha performance, eu posso buscar uma ajuda especializada, como um processo de coaching ou algum apoio especializado para mudança de comportamento. Se for algo mais técnico, eu posso buscar uma formação acadêmica, uma formação técnica, posso fazer uma mentoria, que é buscar uma pessoa mais experiente para me ajudar. E a base disso está baseada em duas questões: curiosidade e conectividade. Eu preciso ser curioso para explorar possibilidades. Eu preciso ter curiosidade para buscar essa melhoria de performance. E conectividade significa ter relacionamento, buscar informação e me conectar com as pessoas para melhorar a performance. A crítica constante, a percepção de que eu posso fazer diferente é o que move a pessoa para ter melhoria de performance.